Ó. Filmou? Filmou. Tô começando a filmar agora. Mas não tá funcionando. E agora, né? E agora? Aperta um outro verdinho aí, vai. Um outro verdinho? Yeah! Vai parar no 39, porque eu já fixei no 39. Tá? Inversor de frequência? Certo? Ali é o inversor de frequência. Certo? Ok? Válvula alguma coisa. Totalmente aberta. Fita, cai no tanque. Tá tirando o tanque. Tá lá em casa. Explica também, cara. Certo? Agora é com vocês, eu não vou fazer mais nada. Fica aqui dentro. Eu só vou ficar de olho pra vocês medem certo. Vai lá, é no 8 aqui, né? No caso, né, senhor? Vazão em 8 aqui. Estamos na linha 8, perfeito. É, porque ela está totalmente aberta. Ah, quanto quer ler aí, pessoal? Vê a unidade ali. Não, mas peraí. Ó, vamos ver a unidade primeiro, ó. Mostra lá. Mostra aqui, ó. A luzinha, tá onde? Tá metro cúbico por hora. Tô lendo em metro cúbico por hora. Tá certo. Tá? E lá, eu tô lendo em quê, ó? Ó, aonde? Bar. Bar, e lá? Tá bar aí? Bar. Bar. Legal? Beleza. Então tá tudo bonitinho. As coisas que eu tô lendo. Uhum. Então, vamos lá, qual que é a vazão aí? Fala aí. Nossa, da hora. Adota um critério, tá? Ela sempre vai oscilar, tudo vai oscilar. Tá. Então você adota, ó, vou ler o maior valor, mas tem que ser o mesmo critério de cabo a rabo. Tá? Adota o critério. O maior aí? Maior. Metro por hora, 3,5. 3,5. Tá. Pressão de entrada. O que você colocou? 3,5 metros cúbicos por hora. Eu não vi chegar no 3,5. Não, não, é, não chegou. Chegou no 3,5. Não, não, não chegou não. Até agora eu não vi chegar. 490. Ah, não, chegou 3,51 chegou. 3. O maior seria 3,51. Então, o maior é 3,51. Isso. Hã? Mandou tal maior. Mas isso então? Daí acontece por causa da energia no... próprio aparelho. A pressão de entrada aí. É essa entrada, né? 0,92. É. Em bar, né? Bar. Bar, 0,92. De entrada, né? 0,92. Onde viu isso? Onde existe 0,9? Aqui, ó. Aqui é a pressão de entrada. Menos? Menos. É entrada negativa. Menos. Isso demonstra, olha o que eu tô enxergando, ó. Não é aqui? É no 8. É verdade. Ó, olha o que eu tô enxergando, ó. Eu tô entrando com uma pressão. Entrando com a pressão negativa e saindo com a pressão positiva. Tá provado que a bomba foi feita para dar pressão. Não, senhor, peraí, ó. Essa daqui é de entrada. Não. Ah, não. Não, essa é de saída. Ah, essa é de saída. Eu entro com negativo, senão você ia bom. Essa daqui é de saída, de lá é de entrada. 092? 092. A de saída. O do Reynolds, a conta dele não deveria ser do outro lado? Não, porque eu vou escolher ela para cá. Ah, é de entrada, saída. Não, eu vou escolher ela para cá. Pode ver, ó, a bombinha tá entrando lá, olha aqui. Tá entrando aqui, ó. Ah, a bombinha aqui, ó. Ah, razão. Entrando aqui, ó. E aqui nós estamos aqui na pressão. Vou fazer lá pra cá. Ela tá afogada aqui dentro. Beleza, e agora? Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou fechar um pouco o registro. O registro até chegar mais ou menos na ordem de 2,5. Não, desculpe, de 3. De 3. Quando chegar mais ou menos em 3, eu vou estabilizar ou um pouquinho menos que 3, ou um pouquinho mais, ou um pouquinho mais que 3, eu paro, leio pressão e a vazão. Ah, tá? Legal. Certo? No começo. Então é melhor, em vez de 3,51 aqui, eu vou dar para 3,50, não? Não, porque você não vai chegar. O outro você não vai chegar no. É mais ou menos. É mais ou menos. E aí, veja, e no começo demora, tá? Demora porque você tem que dar bastante volta. E depois ele começa. A ficar, qualquer coisinha já muda, mas no começo ele demora um pouco. Boa sorte. Vai lá. Fecha aí, pode ir. Demora, viu? Não, pode ir que demora. Pode ir, pode ir. Pode ir que vai demorar. Vai chegar no stop? Não. Vai chegar no 3. Não, no stop não. No 3. Pode ir, ó. Não tá variando ainda, tá? Agora começou já. Agora vai variar muito. Já foi, ó. Abre um pouquinho. Abre um pouquinho. Pode abrir que já pulou muito. Essa válvula aí, que tá tem embaixo aí é Globo? É Globo. Eu sei, é pela Globo, pela setinha dela. A gaveta não tem posição. E a Globo é obrigada a ter posição. Essa aqui tem 7? Já é. Globo. Tem Globo. Então é Globo. Tá, e tá pra cá? Então o escoamento tem que ser necessariamente lá pra cá. Putz, eu tirei, eu trago na testa. Eu peguei um desenhozinho até pra te mostrar internamente, tá? Eu deixei em cima na mesa. Aí tá bom, mas. 3,9. 3,095?
3095, né? Foi que chegou. Tá, lá. Aqui a entrada, a mesma coisa. Entrada tá? Menos 0,03. Menos 0,95 aí, né? E aqui 0,95 na 0,95, saída. Legal? Certo. Agora eu vou fechar até mais ou menos quanto? Até uns 2,5. Beleza. Agora vai mais rápido, tá, Marco? Quer dizer SP1? Hã? SP1. 15. Essa, onde você viu o SP1? Peraí, ele vai dar pra 2,5. Onde você viu o SP1? Não, tá baixando. Aumenta um pouquinho. Ah, não. Não sei. Aí, deve ser alguma porta ligada aqui na parte elétrica. Tá subindo pra 2,6. Peraí que ele vai baixar. Não tem nada da coisa, não sei. Eu não tenho catálogo dessas coisas. Aqui ele marca as voltagens, isso do... Teoricamente é um múltiplo coisa. Você teria fator de potência, você teria... 585. O fator de... 2585. Amperagem, e o wattinho, né? Você tem a potência. 2540 de 5. Tá baixando. Peraí, 2545. Não, deu 5 aí, ó. 2545. 255. Deu 255 o maior, hein? 2555. É 55. Maior que serra total 2555. A entrada aqui abaixou para 0,02. Menos 0,02. Menos 0,02. E aqui foi para 0,98. Por isso que tá aumentando. Normal, é isso aí. Vamos embora, mais um. A maior pressão vai se dar com a válvula totalmente fechada. Ah, verdade. Mais ou menos 2 agora. A frequência continua em 39, né? A frequência não mexe, ela vai em 39 de cabo a rabo. E a pressão já está com 1,01. 1,045. 1,02. 2,025. Deixa eu dar o que eu tenho. 2,025. É. 2,030. 2,035. Peraí, antes de eu não dava pra esperar. Não, é 2,035. 20. É o maior, né? Você tá adotando o maior, não é? Aqui tá em 02 aqui. 102 aqui. Foi pra 1,02. 1,02. 1,2 nada, 1,0. Não, esse daqui. 1,02. Não, você falou 1,2. É. 1,02? 1,02. Agora sim. Tá certo. Agora você, é que você falou 1,2. Ah, 1,2. Certo. Agora vai diminuir, né? Agora vem para 1,5. 1,5. A pressão está aumentando. Sim, está aumentando. Foi demais, já está lá no meio, ó. Aí. Se eu jogasse 3 quartos, daria para trabalhar com a forma em agulha, melhor. Com uma não tem como trabalhar no quadril. Mas a agulha é o quê? Ah, ela é bem por cima, uma bolinha agulha. Aí você tem uma pressão. Ah, é. Mas com uma já não dá. Vocês estão sentindo uma pressão. 525, peraí. O ideal seria até meia. Se você ficar no quadril, eu tô trabalhando. Lá dá muito estudo. É. Nossa, muita coisa. Ah, tá bom aí, né? 1, mas chegou a 485. Chegou a 1? Chegou a 1. 1,5? Põe então 1, chegou a 1,5, 1,5. 1,5? É, 1,5. Aí depois foi baixando. É. 5,0? Subiu mais. 5,0. Mas não subiu mais. É, porque só, porque no começo ela podia estar chegando ainda, tá? É bom. 1,41, hein? Ainda está 2, você. Ainda está em menos 0,3. É 1,48, tá? Ó, é 1,48, hein? Que agora já não vai mais, né? Eu teria que esperar. E a pressão lá está 1,03. 1,48. 1,03. Aqui está 1,03. 1,03. E a pressão lá está menos 0,02. Lá está menos 0,02. Ok? Agora vamos cair para 1. Mais ou menos 1. Dá uma virada aí de meio registro, não chega muito certinho. Tá. Tá cabeçada. É.
pode parar. Tá? Próximo? É, ele demora um pouquinho, deixa eu esperar um pouquinho pra ver. Um 21, aí tu tá, né? É. Um 21. Mas não, mexe nele, não, não pega. Não, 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 não. Não pega porque senão vai ficar a mesma pressão. Vai, mudar, vai ficar a mesma pressão. Não, é de, e essa pressão se abriu, ali, hein? Tá você abrindo? Não fechou, eu acho. Agora não. É. Tem que aguardar uns 40 segundos pra poder estabilizar, né? Mais ou menos. 0,95. É, mas a, se não variar a pressão, esquece o ponto, tá? Mas o último foi 0,03, né? Também tem que variar aqui, né? Aqui o último aqui foi 0,03. Aqui teria que vir pra também pelo menos tem que aumentar. Se diminuir é pior ainda. É o ponto que só vai te atrapalhar na curva. Tá aí? Se a pressão não ficar maior do que 1,03, não adianta. Tu vai mexer, pode esquecer esse ponto e vai mexer nele. 0,90? Não, vai fechar mais. Fecha mais. A pressão tá mesmo, Adão. Ah, entendi. A pressão. E lá também. Se não mexer na pressão, não adianta. Mas o que dá mais precisão aí é o barco. Ou aquela pressão que vocês viram lendo mal. Não, entendi. Tá lá, pra ir pelo menos 1,04. Não vai pegar. Não vai montar. Vocês vão pegar, mas os outros conseguiram, hein? Então vamos abre ele de volta. Novo para 1,5, então, mais, por favor. Abre ele inteiro. Vamos refazer essa? É. E se a pressão já aumentou? Não, tem que diminuir. Não, tem que diminuir para 1,5. Ah, é verdade. Ou se não é a do 2 que tá tudo. É que vocês pegaram sempre a pressão pra cima, né? É. Se adotasse a menor, daria. Ainda dava pra reajustar, né? Mas vocês vão pular, eles vão perder 2 pontos, vai pro shoot-off. É, eu tô chegando em vez de trabalhar com, 8, vocês vão trabalhar com 6 pontos. Mas quanto tá aqui? 1,03, tá a mesma coisa. Não tá alterando, não. É, mas mesmo se for para 1,02, ela vai pegar no outro ponto ali, ó. Não, mas no shoot-off ela vai para 1,10. Você vai esquecer esses 2 pontos e vai partir para o ponto 1 já. Pro shoot-off. Entendeu? Deixa eu brincar um pouquinho. Isso. A gente vai direto pro ponto 1? Não, vamos pro meio, né? Opa, aumenta aí. Ó, já deu. Pronto, ó. Mas já é muito baixo ali, né? Em vez de... Aumenta um pouquinho, tipo, pra dar 1,5 aí. Não, tá bom. Aí deu 1,04. Aí já dá 1,04. 1,04, ó. E a vazão é 0,325. 0,325. Ó, ela vai em 2,5 já agora, ele estabilizou. E ali vai pra... Ó, 1,04 e vai até 1,05. Acho que vai 1,04. Ela permaneceu com menos 0,02. Ok? Pra 1,04. Okay? Agora eu vou no stop, eu vou perder um ponto só. Quanto que é aí? Pressão aí? 1,04. Acho que é o 5. Ah, já tá mudando. É. Então ele vai. Olha lá, vamos tentar pegar mais esse, ó. 0,180 a vazão. 1,06. E lá? Menos 0,02. Certo? E aí o qual que é o 0,? 0,2. Ah não, aí é 180. 0,180. Ok? Beleza? Beleza. Shoot-off. Shoot-off. Dá um tempinho que ele vai. Agora ele já tá no shoot-off, ó. 1,10. Aqui já não lê nada, né? Aquele lá foi pra 1. Ele lá foi pra 1, mas começa a ser shoot-off. Menos 0. Né? Sim, tem que ter, ué. Tem que ter, claro. É a entrada, tem. Né? Tem que, a bomba. Mas tá... ele não tá mandando nada. Não, a bomba tá funcionando. É a maior pressão aqui, ó. Você sai a curva daqui de cima, ó, não, ó. Ela sai assim, ó. O maior valor é com a vazão zero. Não, não, mas ele tá... 900. Então 1,10. Aqui é menos 0,01. Menos 0,1. Isso, e aí é 1,10. Foi? Quanto que é aí? 1,10. Foi? De
desliguei. Posso? Pode. Pronto. Na hora. Matou? Matou. Então tá aí. Vai perder aqui a sua borracha, que ela ficou parecida com aqui nós vamos ter que tampo. Fazer a transformação de bar para Pascal. Vamos ficar 10 a quinta. Isso. E aí de metro cúbico por hora a gente passa para metro cúbico por segundo para ficar no S1. Mas o gráfico do fabricante é metro cúbico por hora? Por hora, então não tem que fazer. Então só traça a comparação e faz os dois gráficos comparativos, né? Beleza. Beleza? Beleza, ótimo. Tá? Da hora, hein? Obrigado. Matou? Muito bom. Vamos.